Ano passado visitei a Finmet, a maior feira florestal da Finlândia. Eu vou compartilhar com você aqui o que mais me chamou a atenção por lá. Eles têm muitas soluções para o produtor individual, conceito bem diferente daqui. Olha só esse veículo que tem uma mini caixa de carga com grua. Os homens são corajosos também, viu? Porque é um frio de gramado lá e dá-lhe máquina sem capota. Esse micro skidder, que também é conversível, e o forwardinho aí também com cabine aberta. Para fechar os conversíveis, esse trator com uma pá frontal para neve e também para realizar pequenas movimentações de terra, com caixa de carga com grua pro baldeio. Você notou que tem muita maquininha de pequeno porte, né? Para atender aquele fazendeiro e pequeno madeireiro individual, que a produção é bem pequena. E aí, curtiu? Então deixa aí teu comentário se você quer ver a parte 2, porque tem muita coisa ainda para mostrar.